Boa noite. A volta do IPI aos padrões normais deve ter reflexo nas vendas de veículos a partir de fevereiro. Como os estoques nas concessionárias já estão em patamar elevado, o governo deve ser pressionado pelas indústrias e revendedoras a adotar novas medidas de estímulo ao setor. Nesta concessionária, a decoração natalina quer fazer o consumidor acreditar que ainda está em 2014 e esquecer o aumento do IPI. Para os carros populares, a alíquota passa de 3 para 7%. Este, que custa R$ 25.430, fica R$ 2.000 mais caro com o novo imposto. Para os que têm motor flex, o IPI sobe de 9 para 11% e os movidos a gasolina, de 10 para 13%. Melhor aproveitar antes que esteja chuva, porque é 4%, né? É uma diferença bem substanciosa em questão do valor do veículo, né? O gerente diz que o retorno do imposto às alíquotas originais se soma à dificuldade de crédito. Os bancos aí com receio, né, não, prazos diminuídos, condições com taxa Selic aumentando, então não tem muitas taxas especiais. Isso que mais impacta nas vendas, não somente o IPI, né? Para evitar o efeito negativo do aumento no IPI, as concessionárias do estado se anteciparam e aumentaram os estoques. Existem hoje cerca de 15 mil veículos, ainda com preços do ano passado. Com isso, os valores em janeiro devem continuar iguais aos de 2014. A queda nas vendas só deve começar a ser sentida a partir de fevereiro. Mesmo com um dezembro excelente, o setor fechou o ano com queda de 7% nas vendas, a mesma projeção para este ano. Por isso, a indústria automobilística aposta em promoções e já pede de novo a ajuda do governo. É um Brasil que depende muito da produção de automóvel, né? E como nossos países vizinhos, Venezuela e Argentina, não estão comprando também a certa parte da nossa produção, nós temos que criar também outras maneiras de poder fazer com que o mercado não caia demais dentro do nosso Brasil. O governo vai estar participando, sim, certamente, em cima disso aí. Nós, os sindicatos, vamos estar pressionando também. As associações de produtores de automóveis vão estar também pressionando também o governo. E certamente chegará um consenso final. A política de redução do imposto para os carros novos começou em 2008, para fugir da crise internacional, e foi sendo renovada como estratégia de geração de empregos. Mas este economista afirma que os resultados já não são os esperados e o governo deve mudar de rumo. É bem verdade que há estoques a comercializar, mas, por outro lado, o governo federal pretende estimular o investimento, não o consumo. Eu acho que uma nova decisão pode amadurecer, mas nada no curtíssimo prazo. O Palácio Piratini garantiu que as medidas de contenção de gastos no Executivo não vão atingir os serviços essenciais do Estado. O decreto do governador José Ivo Sartori foi publicado hoje no Diário Oficial. A Secretaria da Fazenda não sabe quantificar a economia que será feita a partir do decreto. No entanto, estima que este ano haja um déficit de R$ 5,3 bilhões nas contas do Estado. O que se quer é, de um modo transparente, simples, mostrar para a cidadania e para dentro do governo o quanto o governo José Ivo Sartori está absolutamente comprometido com a situação de diminuir os gastos da máquina pública para tentar o quanto mais rápido possível melhorar os serviços para a cidadania sem interromper os serviços que são absolutamente essenciais. Entre as medidas estão a assinatura de contratos terceirizados, a nomeação de concursados e a abertura de concursos públicos nos próximos 6 meses nos órgãos do Estado. Segundo o secretário da Fazenda, o decreto não vai prejudicar os serviços essenciais, a exemplo dos professores emergenciais do magistério. É possível ter um ano letivo absolutamente cumprido nas suas obrigações do ponto de vista administrativo, pedagógico, sem poder contar ou despender 30 mil contratos emergenciais? Por óbvio que não, por mais variados motivos. Algum governante iria fazer um decreto dizendo que não estão suspensos esses? Convenhamos que não. É imaginar um pouco além do que contém o decreto. O decreto preocupa a Associação de Cabos e Soldados, pois afeta a nomeação de 2 mil policiais da Brigada Militar. O curso de treinamento deveria começar no início deste ano. Hoje nós temos um déficit de 10 mil homens faltando na Brigada Militar, né?
esse decreto aí preocupa muito, né, todos os brigadinhos e principalmente a sociedade, porque seriam mais 2 mil homens, né, que estariam aí à frente daqui a uns 7 meses, dando policiamento, né, para a população do Rio Grande do Sul. A Secretaria da Fazenda reitera que cada pasta é responsável por julgar a necessidade de nomeações excepcionais. É o caso da Segurança Pública. Cada secretaria, no âmbito da sua atuação, tem a autonomia para fazer a avaliação de cada um caso em particular, em achando ou entendendo indispensável, necessário, encaminha para uma junta formada pela chefia da Casa Civil, pelo secretário-geral de governo, pelo secretário do Planejamento e pela Secretaria da Fazenda, que, de um modo geral, vai considerar a possibilidade de utilizar-se de um dos termos do decreto que excepcionaliza essas situações. Em nota, a Secretaria da Segurança do Estado confirma que os 2 mil candidatos aprovados em concurso para a Brigada Militar e o Corpo de Bombeiros não serão chamados para ingresso na corporação. De acordo com o texto, o novo titular da pasta, Vantuir Jacini, vem recebendo informações e vai realizar os aprimoramentos necessários ao planejamento estratégico da Política de Segurança do Estado, priorizando o aperfeiçoamento técnico e tecnológico das ações das forças policiais e demais órgãos. Tomaram posse hoje os novos integrantes da mesa diretora da Câmara de Porto Alegre. Além do novo presidente da Câmara, Mauro Pinheiro, do PT, os novos integrantes da mesa também foram empossados. Paulo Brum, do PTB, é o primeiro vice-presidente. Jussara Coni, do PCdoB, a segunda vice-presidente. Delegado Cleiton, do PDT, o primeiro secretário. Valdir Canal, do PRB, o segundo secretário. E Paulinho Motorista, do PSB, o terceiro secretário. Segundo Mauro Pinheiro, um dos objetivos principais para este ano será a fiscalização. Nós sabemos as dificuldades que o meio político tem passado nos últimos dias, nos últimos anos, mas eu sempre tive por premissa a fiscalização e, inclusive, quero procurar, logo depois de assumir a presidência, o Tribunal de Contas do Estado, para que a gente possa trabalhar cada vez mais em conjunto com o Tribunal de Contas do Estado, exercendo uma das funções do Legislativo, que é a fiscalização. Para Irto Ferronato, vereador líder do governo na Câmara, em todo o país foram adotadas medidas que dificultaram os recursos públicos. E nós compreendemos que as ações que elas decorrem lá do nascem no executivo, no contexto do gasto público, ela vai ter aqui na Câmara aquele olhar sereno que todos nós acompanhamos. A oposição com o seu papel, a situação com outro papel e eu, enquanto líder do governo, tentando buscar intermediar essas divergências e buscar a aprovação de propostas que venham a ser benéficas para a cidade de Porto Alegre. De acordo com o prefeito José Fortunati, é preciso estabelecer parcerias para superar as dificuldades. Que os projetos realmente sejam do interesse da maioria da população e não de pequenos grupos. E levando em consideração também o cenário econômico nacional, que muitas vezes conduz-se nesta casa a aprovação de projetos que, obviamente, não encontram respaldo na situação econômica da cidade, do estado e do país. Aí fica difícil. Hoje, no segundo dia do vestibular da UFRGS, foi a vez da prova de português e de redação, que teve como tema a amizade verdadeira. A nova forma de organização dos locais das provas facilitou o acesso dos vestibulandos. A espera foi grande para o segundo dia do vestibular da UFRGS em Porto Alegre. Momento de tensão para uns e para outros, nem tanto. Eu acredito que a prova não vai ser tão difícil, considerando que é só redação e português hoje, então aparentemente não parece ser tão difícil. No Colégio Nossa Senhora do Rosário, local de prova que mais recebe candidatos, a fila de alunos dobrava a esquina já nas primeiras horas da manhã. Logo em frente, na Praça Dom Sebastião, mais candidatos. Eu acho que vai estar tranquilo, assim, que nem ontem estava tranquilo também. E é só ter dado uma estudada que dá para ir bem sim na prova, não é nenhum bicho de sete cabeças, não. Luísa veio da cidade de Estrela, no interior do estado, para prestar o concurso para arquitetura. Na retaguarda, trouxe o pai, seu maior incentivador. Muito calmo, tranquilo. Porque eu acho que os filhos, ela se preparou bastante. Porque o ano inteiro, ela completando o terceiro ano, mesmo assim, ela
já começou a estudar para entrar na Works. Então está confiante na sabedoria da filha? Confiante, sempre. Movimentação intensa também na Escola Júlio de Castilhos, no centro de Porto Alegre. Para os candidatos que prestaram a prova aqui, teve até as bênçãos dos céus. Qual seria dos veteranos? O que vocês estão vendendo aqui? Água benta abençoada pelos veteranos. Dá sorte na hora da prova. Sorte para os coleguinhas, com certeza. E depois de tanta espera, finalmente chegou a hora da prova. Este ano, são 39.849 candidatos inscritos no vestibular. Só do interior do estado, são quase 18 mil. Para facilitar a locomoção dos candidatos, este ano a URGS distribuiu os vestibulandos em locais próximos ao CEP residencial informado no momento da inscrição e não por curso escolhido, como nos anos anteriores. Nós procuramos aqueles que não se hospedaram em outros locais e que não informaram um local de hospedagem em Porto Alegre, nós procuramos colocar ao máximo na região central de Porto Alegre, não é? O que facilitou enormemente o deslocamento desse pessoal chegando na rodoviária ou até pelo Transurb e ônibus, né, da região metropolitana, e no centro da cidade é muito fácil o deslocamento. Eu até brinquei com alguns candidatos que nós também criamos o nosso caminho do gol, né, o caminho do vestibular. E o gabarito das provas de hoje já está disponível no site vestibular.urgs.br. Amanhã acontecem as provas de Biologia, Química e Geografia. O listão com os aprovados será divulgado até o dia 17 de janeiro. Dos mais de 40 mil veículos que devem retornar do litoral norte hoje após o feriadão, a maioria já chegou em casa, segundo a concessionária que administra a Freeway. Apesar de menor, a tendência de movimento até o fim da noite. Depois de um feriado de ano novo de estradas lotadas, o movimento de retorno nessa manhã foi bastante intenso, mas sem congestionamentos. Desde o início da operação, somente nas estradas federais, foram 6.570 multas, 178 acidentes e 9 mortes registradas. Quem deixou para voltar do litoral hoje encontrou um fluxo de cerca de 50 carros por minuto às 10 horas da manhã no centro de treinamento da Polícia Rodoviária na Freeway. Paulo César chegou a Porto Alegre com passageiros embarcados em Santa Cruz do Sul e encontrou movimento no caminho. A estrada cheia, lotada, né? O pessoal tudo indo embora, voltando da praia e coisa, bem. O senhor considera que é um fluxo acima do normal ou tranquilo para viajar? Acima do normal, bem acima, né? Na rodoviária de Porto Alegre, o fluxo mais intenso aconteceu antes das 7 horas. Ao longo da manhã, até as filas de espera para conseguir um táxi estavam normalizadas. A volta a Porto Alegre também representa o fim das férias para muita gente. Que venha 2015 com trabalho, bastante saúde para nós e enfrentar Porto Alegre de novo. Até agora, mais de 150 mil veículos já retornaram para casa só pela Freeway desde sábado. A Concep informou que o tráfego ainda registra movimento de viajantes. O pico foi pela manhã, quando passavam 70 carros por minuto no pedágio de Santo Antônio da Patrulha, quase 80% da capacidade da rodovia. Neste momento, o trânsito é considerado tranquilo, mas com fluxo constante desde o fim da manhã e não são registrados pontos de lentidão. Você vê imagens do trecho de Osório, próximo à Lagoa dos Barros, onde, em média, são contabilizados cerca de 33 veículos por minuto no sentido litoral Porto Alegre. E nesse fim de ano, o balanço da operação nas rodovias gaúchas foi positivo. Além de apresentar menos mortes e acidentes, outro fator que chamou a atenção nos 6 dias de feriadão de Ano Novo foi a queda do número de casos envolvendo bebida e direção. Só de motoristas alcoolizados, a redução chegou a quase 50% no ano novo, na comparação com o mesmo período do último Réveillon. Os acidentes e índice de mortalidade também diminuíram. Foram 29 acidentes e 7 mortes a menos em relação ao feriado de Natal. No total, mais de 100 mil veículos passaram pela fiscalização das polícias militar, civil e rodoviária na Operação Viagem Segura.
A Defesa Civil divulgou hoje um balanço sobre as fortes chuvas dos últimos dias. Uruguaiana, São Borja, Itaqui e Barra do Quaraí foram os municípios mais atingidos. Há 59 desabrigados e 192 desalojados na região. A presença do sol auxiliou nos trabalhos dos órgãos públicos, mas os meteorologistas alertam para a volta da chuva a partir de amanhã. Vamos conferir agora a previsão completa. A terça-feira começa com tempo firme e sol e nebulosidade variável no estado, o que garante a elevação das temperaturas. No decorrer do dia, a chuva aparece com maior intensidade no oeste e no norte. Na região metropolitana, chove no final do dia. Em Porto Alegre, a máxima não vai ultrapassar os 33 graus. Na Serra, a terça-feira será chuvosa. Em Caxias do Sul, a mínima será de 19 graus. Na fronteira oeste, a chuva chega a partir da tarde. Em Uruguaiana, a máxima será de 32 graus. No centro do estado, o dia será instável. Em Rio Pardo, a mínima ficará nos 21 graus. Na região sul, as nuvens vão se acumular pela manhã, trazendo chuva até o final do dia. Em Bagé, a máxima será de 31 graus. E o novo sistema para emissão de carteiras de trabalho está fora do ar no estado. O serviço foi interrompido há um mês para a migração do banco de dados e seria retomado hoje. Mas a previsão é de que isso só aconteça na sexta-feira. Conforme o chefe da seção de trabalho, emprego e renda, o atraso na emissão de carteiras é devido à correção de erros no programa de migração do banco de dados do Ministério do Trabalho. Como é feito pela central de informática do Ministério do Trabalho em Brasília, então a gente depende também que a reparação seja feita por lá primeiro para que a gente possa adotar as medidas nossas aqui. Atualmente, o documento leva 15 dias para ficar pronto. A expectativa da Superintendência Regional do Trabalho é de que esse prazo passe para 5 dias. O objetivo é agilizar o serviço e tornar o documento mais confiável. A gente, no momento, já vai poder verificar o CPF do trabalhador, se é válido ou não, o PIS, informações de empresas que ele trabalhou anteriormente, né? E a carteira vai ser confiável no sentido de que a assinatura da pessoa vai ser digital, foto digital, e a retirada da carteira também vai poder ser feita só pelo trabalhador que fez o requerimento da carteira nova. E agilidade no sentido de que a pessoa protocolou a sua nova carteira no CINE, automaticamente aparece no sistema aqui do Ministério do Trabalho. A iniciativa de um grupo de amigos de Guaíba resultou na criação de um clube de rugby. O esporte, ainda pouco conhecido e praticado no país, vem ganhando adeptos na região metropolitana. Não é futebol americano, muito menos handball. É o rugby. Esses jogadores fazem parte do clube Rugby Predadores, fundado por um grupo de amigos de forma despretensiosa. Praticado na praça, o esporte virou rotina na vida desses gaúchos. Rotina levada muito a sério. Fizemos o contato com alguns amigos nossos, que também eram de outros clubes, para jogar de uma forma descompromissada. E aquele descompromisso, aquela leveza que tivemos nesses jogos, acabou dando resultado. O clube se fundou mais da necessidade de outras pessoas jogarem do que nós. Porque as pessoas vinham nas nossas peladas e perguntavam para nós, tá, vocês têm um clube, vocês têm um nome, nós não tínhamos nenhum. Então chegou um momento que não tinha mais como a gente fazer aquilo sem um escudo para defender. E a partir do momento que a gente fez aquilo, parecia que as pessoas ficaram orgulhosas de dizer que, olha, eu visto essa camisa, eu sou desse time, eu sou desse clube, que é uma coisa que as pessoas parece que sentem mais satisfeitas do que quando elas não batalham por nada. O nome rugby é o mesmo da cidade inglesa onde o esporte surgiu no século XIX. O contato físico com o adversário é intenso. Machucar o outro, nem pensar. Por isso, é preciso desenvolver o autocontrole e não descuidar da disciplina. A questão psicológica, ela é bastante trabalhada, a questão emocional dos atletas. A gente cobra muito a questão disciplinar, que é um dos principais fundamentos do rugby, né? É o respeito pelo atleta, é o respeito pelo adversário, né? Então, isso nos motiva a trazer os pequenos. Luísa treina há 2 anos. Já passou por outros esportes, mas encontrou a sua turma no rugby. Eu me interessei pelo esporte porque eu sempre
eu já tinha feito natação, já tinha feito patinação, e eu me sentia que eu não me encaixava naquilo e que não era aquilo que eu queria. Quando eu comecei no rugby, eu descobri que era isso que eu queria fazer e que eu queria jogar. Olhando assim, o rugby tem algumas regras que até parecem difíceis para um iniciante entender, mas tudo é uma questão de treino. Num país acostumado com a bola redondinha do futebol, jogar com essa aqui ovalada exige uma técnica diferente. Aliás, eu não sei se eu conseguiria jogar com esta bola, mas é uma questão de aerodinâmica, né? Exatamente, para cortar o vento dela ser ovalada, aí consegue ir mais distante nesse formato. Aí possibilita dar um passe mais longo, mais distante, e a pegada dela facilita muito. A questão de ser ovalada, redondo, a gente pode ter mais a posse da bola. Bom, já deu para ver que o rugby não perde para outros esportes no quesito saúde para a mente e para o corpo. E dependendo do que se procura, pode até ser bem mais benéfico. Outros esportes estão muito acirrados a questão da disputa, e o rugby não exige isso. O rugby exige somente que participamos de um torneio, né, mas com a intenção de fazer amigos, né, e participar de forma, para sua forma física, né, sua forma mental. Depois tem a questão do terceiro tempo dentro do rugby, né, que é uma confraternização das equipes. Então, toda partida de rugby, ao término, existe o terceiro tempo. Luta, vencer, Predador até morrer, Predador! E começou neste final de semana, na capital, a primeira etapa do circuito de vôlei de praia do Porto Verão 2015. Além de estimular a prática de esportes, a competição é uma alternativa de lazer. O sol e o calor não afastaram os jogadores das quadras de areia do Parque Marinha do Brasil. A primeira etapa do circuito de vôlei de praia, organizado pela Prefeitura, reuniu duplas masculinas e femininas. Até 7 de março, data do fim do circuito, mais de 200 atletas devem circular por aqui. Léo e a filha Luísa vieram de Guaíba especialmente para participar do torneio. A paixão pelo esporte é o que une pai e filha. Jogava handball antes, experimentei aos 14, experimentei o vôlei e gostei. Desde lá estou até hoje jogando. A filha vem me acompanhando desde piazinha e aos 8, 9 anos começou a gostar e começou a treinar. Ela treina mais quadra, né? E tá aí, tá na areia comigo. Luísa tem 15 anos e joga vôlei desde os 8. Tanto tempo em quadra só podia dar numa coisa. Eu gosto muito de jogar areia, tanto areia quanto quadra. Meu sonho é ser profissional e eu não vou desistir disso. Coordenador da atividade, o professor Luiz ressalta que o circuito é gratuito e aberto a toda a comunidade. Os jogos ocorrem sempre aos sábados, a partir das 3 horas da tarde. Inscrições podem ser feitas no local até 30 minutos antes. A arbitragem é feita pelos próprios participantes e a pontuação é individual, ou seja, as duplas não precisam ser fixas. Durante o período de verão, né, a população também tem que ser atendida com atividades esportivas, né? A Secretaria de Esportes então programa toda uma programação de verão especial, né? E uma delas justamente o vôlei de praia. Normalmente tem muita procura, né? O pessoal que pratica o vôlei de praia participa tradicionalmente desse torneio, né? Cada ano são em torno de 200 a 250 atletas que participam. E aqui a paixão pelo vôlei não é só por parte de quem joga. Há quem goste mais de assistir, como Juliane, que participa do torneio há mais ou menos 7 anos, mas sempre do lado de fora das quadras. Eu começo a acompanhar desde o início um pessoal, começo a ficar amigo e as finais são sempre mais emocionantes. Tu fica torcendo para os amigos, para o marido, no meu caso, daí tu já fica nervosa assim, mas sempre torcemos pela família. Né? Tu torce mesmo? Torço mesmo. Vai, vamos lá, tá demorando, que ponto é esse? O Jornal da TVE termina aqui. Outras informações você acompanha nesta terça-feira no TVE Notícias e no Jornal da TVE, a primeira edição ao 12:30. Nós voltamos amanhã às 19h30. Uma boa noite para você.